Salve família, estamos aqui de novo aqui, ó. Agora eu tô aqui na Alameda Tríplice Coroa, ó, dá uma olhadinha aqui, ó. Porque aqui ficam as três taças internacionais do Corinthians aqui, ó. Libertadores da América, Recopa e Mundial. Vou mostrar pra vocês aqui, pra vocês matar um pouquinho a saudade de 2012, onde o presidente era o Mário Gobi e o vice-presidente Paulo Rosenberg. Dá uma olhadinha aí, ó. Aí a gente vai andando aqui um pouquinho, a gente vai seguindo na Alameda, vai descendo mais um pouquinho. Do lado dos bustos aqui do Zé Maria, e a gente encontra nada mais, nada menos do que a Taça da Recopa. Vamos chegar aqui perto da Recopa aqui, ó. A Taça da Recopa. Você pode olhar na chapa aqui, ó. Presidente Mário Gobi, vice-presidente Luiz Paulo Rosenberg. Aí a gente desce, vamos descer mais um pouquinho. Vamos descer mais um pouquinho aqui, que aqui é a glória, né? Aqui agora aqui tem time que nunca. Tem time que nunca chegou perto de uma dessa aqui, ó. Dá uma olhadinha. Isso aqui é o famoso Mundial de Clube.